A Associação das Torcidas Organizadas do Botafogo divulgou nesta segunda-feira nota oficial manifestando insatisfação com o preço dos ingressos para o jogo do próximo sábado diante do São Paulo, no estádio Nilton Santos, pela primeira rodada do Campeonato Brasileiro. As organizadas também avisaram que não estarão presentes no jogo e convocaram um protesto do lado de fora do Nilton Santos no mesmo dia da partida, sábado, às 15 horas. Assinam a nota as organizadas Folgada, Fogoró, Loucos pelo Botafogo, Fúria Jovem, Torcida Jovem, Resistência Alvinegra e Bota Chop. Veja a nota. A Associação das Torcidas Organizadas do Botafogo repudia veementemente o reajuste dos valores dos ingressos no estádio Nilton Santos. Sabemos da importância das fontes de receitas para a SAF e do processo de profissionalização e reestruturação do clube, porém os administradores parecem estar cada dia mais distantes do maior patrimônio do clube, a torcida. Aproveitamos a oportunidade para convocar toda a torcida para um grande protesto no próximo sábado, às 15 horas, no Nilton. Mesmo dia da partida entre Botafogo e São Paulo, válida pela primeira rodada do Brasileirão. Nenhuma torcida organizada do clube entrará no estádio. Nós não chegamos ano passado e apesar da falta de respeito e diálogo, a festa vai continuar. Não ao futebol moderno. Viva o esporte do povo. Fora Luiz Castro. Cadê o CEO? Aparece João Textor. Compartilhe sua opinião nos comentários. E se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.